Olá, meu nome é Adina Dantas, sou aqui do canal Diário de um Papagaio e hoje a gente vai tirar a dúvida do Marcelo e ele coloca assim: Bom dia, meu nome é Marcelo e eu tenho um papagaio e ele come tudo. Ele já comeu o cabo do meu celular, o carregador, o cabo USB e eu tenho comprado correia para minha sandália havaiana porque ele corta todas elas. Eu gosto muito dele e o meu xodó, ele é o meu xodó. Eu brinco com ele, mas não tem jeito, ele come tudo, até a parede ele come. E eu não quero deixar ele preso porque eu tenho pena dele. Eu não posso deixar ele preso no viveiro. Eu queria saber como é que eu faço para ele parar com isso toda hora. Porque toda hora eu tenho que comprar correia para minha sandália. Por favor, me ajuda. Obrigada e agradeço desde já a sua atenção. Então, eu vim aqui para trazer, cinco pontos sobre esse relato dele. Entender e explorar o comportamento natural dele. E qual é o comportamento natural dele? Roer, picar, explorar. Eles vão fazer isso. E precisa ficar muito claro para todas as pessoas. Isso é um comportamento natural. Eles precisam fazer isso. Eles precisam picar e precisam roer. Tá certo? Não tem nada de anormal nisso. A grande questão aí é que ele não está no local adequado para ele. Segundo ponto, necessário ter um lugar seguro para ele. Infelizmente, a gente quer ter um bicho desse como pet, quer criar pertinho da gente, quer criar ele dentro de casa, mas dentro da casa da gente não é o local adequado. Porque eles vão roer, eles vão quebrar, eles vão estragar seus móveis. Isso é natural. Então, o ideal é que a gente tenha um local para eles grande, como um viveirão grande, que eles tenham materiais e coisas para eles explorar e que eles venham em alguns momentos ficar com a gente dentro de casa e que nesse momento que ele esteja dentro de casa, a gente esteja supervisionando. O terceiro ponto é que é necessário fornecer esses materiais. Ele tem que ter muito acesso a brinquedos de madeira, a galhos, a cerâmica, a coisas que ele, materiais que ele possa roer, tá certo? E que ele faça esse desgaste do bico, que ele faça esse comportamento natural. Roer é uma necessidade, bicar é uma necessidade. Então você tem que preparar esse local para ele, para que ele possa exercer essa atividade. Quando ele tem acesso a esses materiais, esses galhos, e na hora que ele começa a roer alguma coisa dentro de casa, por exemplo, você coloca ele lá no galhinho dele, mesmo que seja dentro de casa, você apresenta a ele um material para ele bicar, tira de onde você não quer, leva para onde você quer, recompensa esse comportamento, a tendência é que ele fique bem. O quarto ponto é fazer atividades com ele, tá certo? Fazer atividades, brincar, fazer pequenos joguinhos com ele, por exemplo, ensinar ele a voar para você, ensinar cores, ensinar formatos de objetos, ensinar, fazer treinamentos, né? Treinamento de ir para um poleiro ou outro, de subir e descer. Tem vários tipos de treinamento que você pode ver em outros vídeos ou comprar livros especializados sobre esse assunto, tá certo? Mas fazer atividade com esse bicho. Brincar com ele, que seja passear com ele, que seja mostrar coisas, que seja trazer novidade, um brinquedo novo, mas ele precisa gastar energia, porque quando ele está cheio de energia e sem nada para fazer, ele vai destruir as coisas. Quinto ponto é o que eu falei já no início, é compreender que a casa da gente não é o melhor local para eles, tá certo? A casa da gente é cheia de perigos, é cheia de fio elétrico, de material tóxico, de coisas que causam acidentes. Tem um número imenso de acidentes que acontecem com essas aves dentro de casa. Uma ave dessa solta, sem supervisão, não dá certo. Uma hora ou outra eles vão aprontar ou se acidentar e alguns vão até a óbito, tá certo? Espero ter te ajudado. Se você quer conversar de forma mais pessoal, para tirar dúvidas, bater um papo comigo, eu ofereço esse serviço. Basta chamar no privado para saber valor e horário disponível, tá bom? Até a próxima!